Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Dimensão X. E bom, galera, estamos aqui no episódio número 47 já, caraca, velho. Meu pai amado, episódio 47, meu pai Deus, né? Mas bom, se você gosta de Dimensão X e quer mais que a série não acabe, por favor, já deixa o seu like aí maroto aí embaixo, que é muito importante, beleza? Bom, o que a gente fez no último episódio? Eu comecei a falar pra vocês que eu vou criar um ginásio de dragão, né? Sim, eu vou criar meio que um ginásio de dragão, então vai ser um negócio muito louco que eu quero fazer, mas eu não sei se vai dar certo, entendeu? E é isso aí, galera, é isso aí. Bom, o que eu vou fazer no episódio de hoje? Nem eu sei. Só sei que eu tô com pouca Ultra Ball, velho. Eu precisava demais, mano. Eu acho que eu vou ter que testar Timer Balls aqui. Que elas são muito boas pra capturar, tá ligado? Elas são muito, muito boas, muito boas. Tá, deixa eu deixar aqui dentro isso daqui. Eu já comecei a minha pedra do Articuno, né? Já também, já. Ó, eu tenho o Arting, eu tenho o Lilep, eu tenho o Cranidos. Cranidos já tenho. Eu precisava do Cabo. Ó, que é o Omanite, Omanite. Eu acho que eu vou fazer esse Omanite, velho. Vou colocar o Omanite ali no fóssil pra começar a fazer ele. Deixa eu vir aqui e colocá-lo. Colocá-lo. Vem aqui. Omanite. Beleza. Vai, Omanite. Começa a ser feito aí enquanto eu vou treinando alguns dos meus pokémonzinhos aqui, né? Mano, eu queria começar esse breeding também que o Cássio tá fazendo, velho. Eu queria começar. Ah, velho. Ah, mano. Mó legalzinho, só que eu não entendo. Depois eu vou pedir pro Caso me ensinar a fazer isso daí, mas beleza. E eu descobri que essa casa aqui, galera, é nada mais, nada menos que da Bibi. É da Bibi. Sim, é da Bibi essa casa aqui, velho. Eu não sabia, nem sabia. Eu achei que era do Resende essa casa. Eu juro pra vocês que eu achei que era do Pedro essa casa, mas não, era da Bibi. Mas tudo bem, né? Tá. Então, enquanto faz o nosso Omanite, vamos ver se a gente encontra aqui algum Pokémon pra gente matar, pra gente fazer alguma coisa. Deixa eu ver quantos que falta na Orb. Orb Frozen. Faltam, nossa, faltam 356. Meu Deus. A busca pelo Articuno, eu acho que vai demorar um pouco, hein? Eu queria pegar os meus Zapdos logo, só que eu não sei aonde tem um templo de Zapdos, velho. Se alguém souber aonde tem algum templo de Zapdos, deixem nos comentários pra eu ir atrás, né? Que é só colocar a Orb lá agora, que é só a gente pegar com a nossa Park Ball, né, velho? Caraca, mano. A gente vai conseguir uns Zapdos. Só que eu não queria gastar nos Zapdos ela, tá ligado? Como que eu faço? Ixi, o meu negócio tá desativado. Pera aí. Enable, beleza. Essa Timer Ball, ela é muito boa, galera. Timer Ball. Será que dá pra craftar? Tá, isso daqui... Calma, por que eu não tô conseguindo fazer o negócio? Ah, agora consegui. Calma. Ah, ó, é o white, o coisa, o preto e o vermelho. É o vermelho, o preto e o branco pra fazer essa Timer Ball. Essa Timer Ball aqui, galera, pra quem não conhece, ela tem X, tipo assim, se eu paralisar, tipo assim, eu levar o Poliwhirl, eu der tipo um ataque com o Dragonite, por exemplo, e depois eu dar uma hipnose com o Poliwhirl e ele ficar paralisado, eu tenho X4 de chance de pegar o nosso Pokémon que a gente quer, entendeu? Então vai ser muito bom, velho. Vai ser muito bom. Vai ser muito OP. Aquilo é um Magikarp? É um Magikarp. Que droga. Achei que era um Carvanha, mano. Se fosse um Carvanha, eu queria, juro. Se fosse um Carvanha, eu ia querer, velho. Mas, infelizmente... Opa, uma Pokébola aqui. Vamos ver o que vai vir. Oh, uma Luribol. Beleza. Ótimo, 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 ótimo. Boa pra nós, boa pra nós. Beleza, eu vou colocar um Knockdown aqui, velho. Eu vou sair voando, que eu quero ver se eu encontro o nosso Kyogre, velho. Achei que ele era um Kyogre, juro, mano, que eu já ia começar a gritar, velho. Se eu encontro esse Kyogre assim fácil, velho. Se eu encontro esse Kyogre assim fácil, eu ia gritar, juro. Juro que eu ia dar um grito, mano. Só que é mega complicado achar o Kyogre, né, velho? Mega mesmo, mano, muito complicado, velho. Muito, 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 muito. Não. Beleza. Beleza, não caí. Levanta voo, levanta voo, levanta voo, levanta voo. Vai, nunca te pedi nada. Vai, vai. Travei. Alô? Eu estou travado no ar. Ah, meu Deus, travei aqui no negócio.
Travei no joguinho. Ah, ótimo. Ótimo, consegui acho que derrubar o... Não, não derrubei não, que o Neuro tá ali. Caraca, eu consegui bugar o meu negócio no servidor. Esse tá sabendo legal, olha lá. E os meus pokémons apenas bugaram. Só isso que aconteceu. Mais nada, os meus pokémons... Isso é horrível, galera. Quando acontece, mano. Quando o seu negócio buga, velho, e não começa, não volta mais, tá ligado? Nossa senhora, dá uma raiva, mano. Dá uma raiva que vocês não estão ligados, velho. Meu pai. Aí, beleza. Beleza, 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 beleza. Bom, vamos lá. Consegui voltar pro servidor. Vamos lá, então, né? Vamos ver se a gente acha alguma coisinha de bom pra gente fazer aqui, ó. Tem ali em cima, nada. Opa, gelo. De gelo é bom. Bioma de gelo é bom pra nós. Será que eu caí de novo, mano? Não, não caí, não. Não caí, não. Caraca, eu tô mais lagado que tudo aqui nesse servidor, mano. Meu pai amado. Velho, nossa senhora. Velho, vocês estão gostando da minha equipe, como que tá, mano? Eu tô gostando, porque, tipo, o Blaziken é um Pokémon muito bom de fogo, tá ligado? O Tyranitar é um Pokémon muito bom, meio que normal. Opa, negocinho branco. Negocinho branco, beleza, ótimo. Ótimo, ótimo, overhead. Beleza, meu Deus. Beleza, ótimo, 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 ótimo. Aí, opa, preta. Preta, beleza. Vamos guardar também. Eu preciso da branca, velho. Eu preciso muito da branca. Um monte da branca, tá ligado? E eu gostei desse Poliwhirl na minha equipe, meu. Porque ele é um Pokémon lutador. E tem ataque de água também, entendeu? Então por isso que eu gostei pra caramba de ter pego ele, mano. Deixado ele na minha equipe, mano. Sei lá, eu gostei, velho. Eu acho que eu vou upar ele pra caramba pra ele ficar na nossa equipe mesmo, entendeu? Que, mano, eu gostei dele pra caramba, velho. Não sei, não sei. E eu acho que ele é bom porque ele vai hipnotizar e o inimigo vai ficar parado, entendeu? Não vai conseguir me fazer... Não vai conseguir me fazer nada. Não vai conseguir fazer nada comigo, entendeu? Então, por isso que eu gostei pra caramba dele, velho. Mas vamos por aqui, ó. Aqui. Vamos ver o que a gente encontra aqui. Eu queria encontrar um Ground. Não, eu quero todos, tá ligado? Eu quero todos os Pokémon existentes, entendeu? Mas a vida não é feita assim, a vida é complicada. Eu podia começar a fazer uma coleção dessa Timer Ball, né, velho? Que daí eu começo, sei lá, velho. É uma, digamos que é uma porta de entrada pros nossos lendários que a gente vai capturar. Porque vai ser muito mais fácil. Isso daqui é aquela, é os loot ou não? Deixa eu ver. Deixa eu ver se é os loot aqui. Abre, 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 abre. Não, não é, não é, não é. Não, é sim. Não, não é não. Não é não. Beleza. Coloca aqui, ok. Ok, ok. Meu Deus. Ok, ok, vamos embora daqui. Um Toadjack. Um Toadjack, que bonitinho, cara. Ele é mó bonitinho, né, velho? Ele parece tipo aqueles Pokémon lendários, o Celebi e tal. Caraca, mas beleza, vamos embora daqui então. Vamos embora daqui, que aqui não é nosso lugar. Aqui ninguém tá querendo a gente aqui não. Vambora. Wimbambel. Wimbambel. Beleza. Vou entrar pra cá. É, cara, parece que a gente não vai encontrar nada que a gente quer, velho. Complicado, hein, galerinha. Um Meryl. Meryl. Não quero ele, não quero ele. Outro Meryl. É, então o que eu vou fazer? Eu vou começar a fazer essas Timers Ball, então. Que vai ser a nossa porta de entrada para os nossos lendários, né? Porque para quem não entendeu, eu vou ter X4 chance de eu pegar se o Pokémon inimigo tiver, tipo, paralisado ou hipnotizado, entendeu? Então ele vai ter X4 de chance de eu pegar ele, velho. Eita. Será que tem algum carvão aqui, mano? Será que tem algum carvão? Eu quero um carvão, meu. É um Mudkip. Ah, não é, é um Pontirizo. Achei que era uma coisa, mano. Focus Blast, tchau. Mentira, que não vai matar. Ah tá, só pensei. Um Corphish, não quero também não. Vamos mandar por aqui, ó. Vou mandar por aqui. Ver que a gente consegue achar, velho. É. A nossa estratégia vai ter que ser matar os coisas mesmo. Deixa eu dar um barra kill então. Barra kill aqui em mim, beleza. Nasci. Tive as pokebolas do caso. Ó, o caso tem bastante também. Acho que eu não tenho essa daqui, ó. Safari Ball. Eu acho que eu não tenho essa, mas ok. Ok. Acho que eu não tenho. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de coração. Tenho sim. Vou deixar uma aqui.
Ah, eu tenho isso daqui já. Vou deixar uma aqui pra casa da coleção. E vou começar a plantar as minhas apricórnias. As apricórnias brancas, mano. Será que eu tenho apricórnia branca? Como que faz aqui? Branca. Branca, preta e vermelha. Ó, preto eu tenho bastante. Preto eu tenho bastante, então não preciso plantar. Deixa eu ver se o Luiz tem aqui, que o Luiz nem grava mais direito, né? Aqui também não tem. Deixa eu ver se o caso tem, velho. Fala que o caso tem. Fala que o caso tem. Nunca te pedi nada, velho. Nunca te pedi nada. Nunca te critiquei. Nunca fiz nada pra você. Caso não tenha aqui. Também não. Também não. Também não. Ah, ele tem vermelho. Vou deixar um pouquinho aqui pra ele, que ele não vai ligar do pegar. Beleza. Então eu vou ter que plantar. Onde que eu vou fazer essa plantação de apricórnio, velho? Vou fazer aqui mesmo, ó. Já que eu peguei uma branca, vou deixar uma branca aqui. As pretas a gente tem um monte ali, né? Então eu vou plantar algumas vermelhas também, velho. Plantar algumas vermelhas que a gente vai precisar, né? Deixa eu ver se a Bibi tem alguma branca, velho. Que eu vou precisar muito de branca. Não tem. Não tem. Caraca, meu. Putz, vai ser complicado então a gente fazer essa Pokébola, velho. Mas vai ser bom. Vai ser bom. Que, velho. Ó, tem mais pretas aqui, ó. Mais pretas aqui. Vamos ver. Tem uma... Nossa, tem bastante aqui. Só que não tem o que a gente quer, velho. O que a gente precisa. É. Deixa eu pegar essas maçãs aqui que vai ser útil. Ferro vai ser útil. Botão vai ser útil. E apricórnio branca que é bom? Nada, né? Então vamos ter que esperar crescer esse negócio, velho. Vamos ver o nosso bichinho aqui, se ele tá completo aqui já. Ah, ainda não. Ainda não. Ainda não. Só coloquei a Pokébola, não sei por quê, mas tá quase completo. Beleza, então. Beleza. Tá, vamos procurar mais um. Nossa, spawnou aqui na minha frente. Vamos procurar então mais um pouquinho de apricórnios branca, mano. Que, velho, ficar só com uma plantando vai ser complicado, meu. Precisava de pelo menos mais algumas, velho. Só que quero ver. É, nossa, será que ela é rara de encontrar, mano? Que, velho, pra ninguém ter nenhuma, tá ligado? Nenhuma, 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 nenhuma. É complicado, hein? É complicado. Nossa senhora. Tá, beleza. Deixa eu vir aqui, vou dar um outrage nele. Aqui, beleza, matei. Já peguei um pouquinho mais de XP aqui pro meu Pokémonzinho, né? É isso aí. Ok. Ok. Tá, então parece que a gente não vai conseguir as nossas apricórnias de momento, né? O que que eu vou fazer? Vou pegar o meu Kabuto aqui, que é o melhor que eu faço por enquanto. Meu Kabuto não, meu Omanyte. Omanyte. Beleza. Pegamos o nosso Omanyte. Cadê ele aqui? Olha que bonitinho. Olha aqui que bonitinho, cara. Omanyte. Sumari. Vamos ver. Acho que ele veio small, velho. Não, ele veio ordinário. Beleza. Beleza. Vamos upar um pouquinho aqui então ele, vai. Vamos upar um pouquinho ele, vai. O que que a gente vai jogar? O que que a gente vai jogar o nosso Pokémonzinho? Você não vai ter nenhum Pokémon level. Mano. Porque não tá me desafiando, né, velho? Mano, por que eu tô. Mano. O que eu tô fazendo da minha vida? Nossa, beleza, vou. Coisou. Tá, vamos ver se a gente encontra aqui então, velho. Acho que vai ser meio complicado a gente pegar um Pokémon level mais alto, falar pra vocês. É, mas tudo bem. Ó, tem um Pupitar ali, tá. Vamos upar naquele Pupitar ali mesmo, vai. Upar naquele Pupitar, que é o que tá tendo. Aqui. Calma. Calma. Beleza, joguei. Aí joga o Tiranitar. Outrage, beleza. 7.000 de XP. Meu Deus. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ele aprendeu Rollout. Eu vou trocar no lugar desse Withdrawn. Ele aprendeu Leer, eu não quero. E beleza. Ele foi pro level 19, mano. Caraca. Ele upou 19 vezes. 19 level, mano, em um Pokémon. Em um Pokémon apenas, velho. Meu Deus. Meu Deus do céu.
Caraca. Bom, então, essa daí vai ser a minha estratégia, galera. Ficar pegando, fazer várias Timers Balls e ficar, mano, tentando capturar o lendário. Que se, pelo que o Montalvo me falou, que se eu, mano, deixar ele hipnotizado, paralisado, qualquer coisa, a minha chance de pegar é X4. E com umas 4, 5 Timer Balls, eu consigo pegar o nosso lendário, entendeu? Então eu vou treinar bastante aqui, vou fazer muita Pokébola. Provavelmente no próximo episódio eu vou estar cheio dessa Pokébola nova. Então, velho, fiquem ligados aí, ó, tá fazendo aqui. Tá fazendo ali, tá crescendo o negócio. Mas a gente já tem 8, a gente tem 9 na verdade, né? Mais uma da nossa coleção de pokebolas ali, que vai ficar bonitinha ali guardada, né? Mas tudo bem. Bom, galerinha, eu vou acabar esse episódio por aqui. Não conta essa estratégia que a gente tem, mano, pra galera, velho. Porque senão a galera vai ficar louca, mano. Vai ficar louca. A galera já tá, tipo, falando, ah, Sof, abre look block pixel, mon, não sei o que. Galera, não tem, olha aqui, ó, nesse modpack que a gente fez, não tem, ó, look, ó, não tem look pixel mon, ó. Não tem look pixel mon, entendeu? Só no, numa outra série que provavelmente a gente vai fazer aí que vai ter, beleza? Então, mano, nessa daqui não tem look pixel mon, beleza? Não tem look pixel mon. Ouvindo, repetindo, não tem look pixel mon, beleza? Bom, então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje já tivemos alguns vídeos no canal, vamos ter, acho que mais alguns vídeos no canal. Então confiram aí, beleza? E é isso aí, beleza? Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabe, like favorito, comente se tem achado. E é nóis, beleza? Bom, aqui embaixo tem o meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então me segue lá que é muito importante, beleza? Vamos ver se o Poliwhirl mata ele. Nossa! Em um hit assim mesmo, mano. Simples e seco assim, caraca. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Like, favorito, comente se tem achado. E é nóis, galerinha, beleza? Então é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!